Somos tropa, aí. Estás-me a ouvir, não estás? Manda-me mensagem se estiveres a ouvir. Só para te mostrar mesmo. Eu vou sair deste. Isto é custom. Três ou arena? Não, porque tem que estar sempre a sair de transmissão. Ah, está-se bem. Ah, tu estás a ver a transmissão pelo móvel, porquê? Vê pelo PC, meu, é mais fácil. E a qualidade é melhor também. PC que é mais fácil, olha aí, já mandei o link. Porque quero, tu é que sabes, no PC fica com grandes gráficos. No móvel também, eu estive a ver a minha própria transmissão. Fica bué da lindo, mano, os gráficos estão bué da tops.
Nature gonna get ya. Esse quase nem ouve isso. Meto fones. Aumenta o som. E olha logo, caralho. Pelona. Foda-se, estás a brincar comigo, mano. Oh, filha da puta. Saltou em mim, mano. Não me acredito. Ai, anda. Ninja. Ah, não sei dinheiro. Thank you.
Estou falando do quê, cara? Alô, Logan? Filha da puta, a sério. Canta xixão. Eu adoro chegar com este gajo. Divertido. E olha o gajo lá do outro lado, o gajo é maluco. Limpar o outro, quer ver? Olha, tu ainda estás a ver a vida.
Estou à doca.